Olá, olha, você já viu como é horrível os nossos pecados quando vemos outras pessoas praticando eles? Isso sempre acontece porque o coração do ser humano é hipócrita e busca sempre cobrar dos outros o que falta em si. Em Mateus capítulo 7, Jesus disse: como é que vocês podem pedir para tirar o cisco do olho de outra pessoa se tem uma trave no olho de vocês? Jesus chamou uma pessoa assim de hipócrita e mandou tirar primeiro a trave que está no olho dela para poder ter moral para tirar o cisco do olho dos outros. Há um ditado antigo que diz que pimenta nos olhos dos outros é refresco. Quer um conselho? Pare de cobrar dos outros aquilo que nem você mesmo tem. Eu me chamo Mel, que sou da Igreja Viva Fé e estou aqui para te ajudar a ser um cristão de verdade. Para ouvir esta mensagem, novamente acesse 1minutocomdeus.com.br.